Caríssimos, celebramos a festa da misericórdia, instituída por São João Paulo II. A misericórdia divina é dom pascal que o Cristo ressuscitado confiou à sua Igreja, para que seja sempre um sinal visível do seu acolhimento e perdão. É a ternura do Deus misericordioso que nos inspira confiança a continuar nossa caminhada de fé. Alegres, cantemos. Eis que faço nova todas as coisas, que faço nova todas as coisas, que faço nova todas as coisas. Eis que faço nova todas as coisas, que faço nova todas as coisas, que faço nova todas as coisas. É vida que brota da vida, é fruto que cresce do amor, é vida que vence a morte, é vida que vem do Senhor. É vida que brota da vida, é fruto que cresce do amor, é vida que vence a morte, é vida que vem do Senhor. Vai lá! Eis que faço nova todas as coisas, que faço nova todas as coisas, que faço nova todas as coisas. Eis que faço nova todas as coisas, que faço nova todas as coisas, que faço nova todas as coisas. Filhos queridos, eu quero saudar a você que está aqui no santuário. Segundo domingo da Páscoa, mas oitava festa da misericórdia. Vamos dar uma salva de palmas a Jesus misericordioso, bem forte. Quero saudar a você que acompanha pela TV Evangelizar, Rádio Evangelizar, pelo YouTube Padre Manzotti. Em outros anos, a movimentação era grande. No sábado, com a luz, a procissão luminosa. Mas estamos em pandemia e celebramos mesmo assim a misericórdia de Jesus. Então cantamos. Eis que faço nova todas as coisas, que faço nova todas as coisas, que faço nova todas as coisas. Eis que faço nova todas as coisas, que faço nova todas as coisas, que faço nova todas as coisas. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de Deus, que é nosso Pai, de Jesus Cristo com o Espírito Santo, esteja com todos vocês. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. O Senhor está ressuscitado e a sua misericórdia é derramada sobre todos nós. A misericórdia de Jesus nos vem pelas suas cinco chagas. A certeza do ressuscitado é comprovada por uma primeira comunidade, segundo a leitura de hoje, que vive a força da ressurreição na vida transformada. Era uma só alma e tudo em comum. Perdão, Senhor, pelas vezes em que não vivemos esse desdobramento da ressurreição em nossa vida, em desapego, gratuidade, união de alma na comunidade. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Tomé é o exemplo daquele que toca para crer, e o Senhor insiste: tocai, coloque a tua mão na minha chaga gloriosa e seja confirmado na fé. Mas mais felizes são aqueles que creem sem terem visto. Pelas vezes em que nós não temos nem a coragem de Tomé de desafiar a nossa incredulidade, e pelas vezes que, por não vermos, não tocarmos, não cremos, Cristo tende piedade de nós. Cristo tende piedade de nós. A misericórdia de Deus faz com que das suas entranhas brotem esta festa, para que todos os pecadores, mesmo aqueles com os pecados mais escarlates,
possam obter a misericórdia, Senhor. Quando não aproveitamos dessa misericórdia em vida, Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus cheio de misericórdia, compaixão, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. É festa no céu, é festa na terra, porque a misericórdia de Deus nos alcança. Por isso, glorifiquemos a esse Deus misericordioso cantando o hino de louvor. Glória a Deus nos altos céus, paz na terra aos seus amados. A vós, louvor rei celeste, os que foram libertados. Deus e Pai, nós os louvamos, adoramos, bendizemos. Damos glória ao vosso nome, vossos dons agradecemos. Glória a Deus lá nos céus e paz aos seus amém. Bem forte. Glória a Deus lá nos céus e paz aos seus amém. Senhor nosso Jesus Cristo, unigênito do Pai, voz de Deus, Cordeiro Santo, nossas culpas perdoai. Vós que estás junto do Pai, como nosso intercessor, acolhei nossos pedidos, atendei nosso clamor. Vós somente sois o Santo, o Altíssimo Senhor, como Espírito Divino, de Deus Pai o esplendor. Amém. Glória a Deus lá nos céus e paz aos seus amém. Oremos. Na festa da misericórdia, qual o seu pedido? É claro, cure a humanidade, cure dessa pandemia, mas a sua intenção particular. Pelos nossos colaboradores associados, e citando estes, rezamos por todos. Sandra Lopes da Silva, de Brasília, Distrito Federal. Avelino Fardo, Bento Gonçalves, Rio Grande do Sul. Cláudia Coelho, Prado, Bahia. Deus eterno, de eterna misericórdia, que reacendeis a fé do vosso povo na renovação da festa pascal, aumentai a graça que nos destes e fazei que compreendamos melhor o batismo que nos lavou, o Espírito que nos deu nova vida e o sangue que nos redimiu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra. No encontro comunitário com o ressuscitado, seus discípulos confirmam a fé, testemunham a presença dele e despertam novos discípulos. Ouçamos. Leitura dos Atos dos Apóstolos. A multidão dos fiéis era um só coração e uma só alma. Ninguém considerava como própria as coisas que possuía, mas tudo entre eles era posto em comum. Com grandes sinais de poder, os apóstolos davam testemunho da ressurreição do Senhor Jesus.
e os fiéis eram estimados por todos. Entre eles, ninguém passava necessidade, pois aqueles que possuíam terras ou casas, vendiam-nas, levavam o dinheiro e o colocavam aos pés dos apóstolos. Depois, era distribuído conforme a necessidade de cada um. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O responsório de hoje é o Salmo 117, que tem por antífona: Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. Todos. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. Salmodiemos. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. A casa de Israel, agora o diga: Eterna é a sua misericórdia. A casa de Arão, agora o diga: Eterna é a sua misericórdia. Os que temem o Senhor, agora o digam: Eterna é a sua misericórdia. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora a pedra angular. Pelo Senhor é que foi feito tudo isso. Que maravilhas Ele fez a nossos olhos. Este é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremo-nos e nele exultemos. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. Graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. Leitura da primeira carta de São João. Caríssimos, todo o que crê que Jesus é o Cristo nasceu de Deus. E quem ama aquele que gerou alguém, amará também aquele que dele nasceu. Podemos saber que amamos os filhos de Deus quando amamos a Deus e guardamos os seus mandamentos. Pois isto é amar a Deus, observar os seus mandamentos. E os seus mandamentos não são pesados, pois todo o que nasceu de Deus vence o mundo. E esta é a vitória que venceu o mundo, a nossa fé. Quem é o vencedor do mundo, senão aquele que crê que Jesus é o Filho de Deus? Este é o que veio pela água e pelo sangue, Jesus Cristo. Não veio somente com a água, mas com a água e o sangue. E o Espírito é que dá testemunho, porque o Espírito é a verdade. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aclamemos o Santo Evangelho cantando.
Cristo venceu, aleluia, ressuscitou, aleluia, o Pai lhe deu glória e poder, eis nosso canto, aleluia, este é o dia que o amor venceu, brilhante luz iluminou as trevas, nós fomos salvos para sempre. Cristo venceu, aleluia, ressuscitou, aleluia, o Pai lhe deu glória e poder, eis nosso canto, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Ao anoitecer daquele dia, o primeiro da semana, estando fechadas por medo dos judeus as portas do lugar onde os discípulos se encontraram, Jesus entrou e, pondo-se no meio deles, disse: a paz esteja convosco. Depois destas palavras, mostrou-lhes as mãos e o lado. Então, os discípulos se alegraram por verem o Senhor. Novamente, Jesus disse: a paz esteja convosco. Como o Pai me enviou, também eu vos envio. E depois de ter dito isto, soprou sobre eles e disse: recebei o Espírito Santo. A quem perdoardes os pecados, eles lhe serão perdoados. A quem não perdoardes, eles lhe serão retidos. Tomé, chamado Dídimo, era um dos 12. Não estava com eles quando Jesus veio. Os outros discípulos contaram-lhe depois: vimos o Senhor. Mas Tomé disse-lhes: se eu não vir a marca dos pregos em suas mãos, se eu não puser o dedo na marca dos pregos e não puser a mão no seu lado, não acreditareis. Outro 8 dias depois, encontravam-se os discípulos novamente reunidos em casa, e Tomé estava com eles. Estando fechadas as portas, Jesus entrou, pôs-se no meio deles e disse: a paz esteja convosco. Depois disse a Tomé: põe o teu dedo aqui, olha as minhas mãos, estende a tua mão e coloca-a no meu lado, e não sejas incrédulo, mas fiel. Tomé respondeu: meu Senhor e meu Deus. Jesus lhe disse: acreditaste porque me viste. Bem-aventurados os que creram sem terem visto. Jesus realizou muitos outros sinais diante dos discípulos, que não estão escritos neste livro, mas estes foram escritos para que acrediteis que Jesus é o Cristo, o Filho de Deus, e para que, crendo, tenhais a vida em seu nome. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que a palavra de Deus perdoe os nossos pecados. Amém. Jesus, eu confio em vós, cantemos. Jesus, eu confio em vós. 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 Filhos, oitava festa da misericórdia
celebrada pela obra Evangelizar e neste santuário de Nossa Senhora de Guadalupe e Jesus das Santas Chagas. É tempo pascal. Do lado está a imagem de Jesus ressuscitado com as chagas. Aqui está Jesus misericordioso, quadro que foi descrito a Santa Faustina Kowalska, o ressuscitado. E mais do que nunca neste tempo de pandemia, ah, meus irmãos, nesses tempos difíceis, como é importante rezar o que o próprio Jesus pediu a Santa Faustina. Escreva embaixo do meu quadro: Jesus, eu confio em vós. Diga: Jesus, eu confio em vós. Um ato de confiança, um ato de fé, crer no ressuscitado. Há muitos elementos, e sendo o Domingo da Misericórdia, pela TV Evangelizar, Rádio Evangelizar, pelo YouTube, teremos muitos momentos de pregação. Inclusive é o dia que vai também se dar comunhão, porque é Dia da Misericórdia, e todos que quiserem de Curitiba, região metropolitana, poderão passar e receber a hóstia santa neste domingo. Mas também, de modo particular, a partir das 3 eu vou desenvolver o Terço da Misericórdia, pregação, adoração e missa, outros aspectos desta festa. Mas nesta missa, quero enfatizar alguns pontos, mas todos voltados num só propósito, que a humanidade, que nós possamos dizer: Jesus, eu confio em vós. Repita a palavra: Jesus, eu confio em vós. O Evangelho começa por São João e conta a história de dois primeiros dias da semana. E eu dizia, esse primeiro dia da semana, que pena que nós chamamos final de semana. Final de semana é sábado, domingo é o primeiro dia de missa. E João, que escreve o seu Evangelho lá pelo ano 95, depois da morte de Cristo, ele sabe o que é a reunião dos fiéis no domingo, como nós, e como a igreja celebra. Eles celebravam em casa, e que bonito ouvir, casa de Nossa Senhora, rezava a missa. Na casa de João Marcos, do cenáculo, rezavam a missa. E lá estavam em duas celebrações dominicais. Na primeira, ao anoitecer daquele dia, que dia? Da ressurreição, da Páscoa. Já era final do dia. Eles estavam com medo. Lembre, medo porque eles estavam atemorizados, a violência dos soldados, a ira dos sumos sacerdotes, o Cristo padecente, tudo ainda era muito forte neles. Eles trancaram as portas, detalhes que João não deixa passar. Às vezes, meus irmãos, nós temos medo, mas mesmo com medo, Deus nos chama à Eucaristia. Mesmo com receio, Deus nos chama à experiência do ressuscitado, a dizer: eu confio em vós, Jesus, nada vai me derrotar, cairão 1000 à minha direita, 10000 à minha esquerda, eu não serei atingido, eu confio em vós, venha Covid, vai Covid, eu confio em vós. Jesus entra, e que linda saudação. Põe-se no meio. Quantas vezes na missa, o Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Sim, Jesus está aqui, e Ele está aqui agora. Olha para o lado, Jesus está ali, olha para o teu lado. O Senhor está no meio de nós. A celebração é isso. Por isso que se nos torna-se um pequeno lugar do céu. Mas estando no nosso meio,
Jesus diz: a paz esteja convosco. Não é por acaso que a missa começa assim, que a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, eu começo a missa toda, 26 anos rezando missa, a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e o Espírito Santo estejam com todos vocês. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Então espero que essa paz, que Jesus repete tantas vezes, possa pacificar, pacificar nosso coração, possa dissipar nossos medos, essa paz possa de fato inundar a nossa vida, e cheios de paz, quando a missa termina, iremos para casa, confiantes no Senhor e cheios de paz. É isso que o mundo mais está precisando. É impressionante, eles se alegraram, medo, alegria. Quem confia no Senhor, se alegra no Senhor. Quem confia no Senhor, não está imune de problemas, não está imune de pegar Covid. Não, acredite, meus irmãos, não está imune de um desemprego, debilidades, mas a alegria, ela permanece, e a alegria é fruto da confiança. Consegue compreender isso? Essa confiança no Senhor nos dá alegria, serenidade. É impressionante que nosso Senhor, João diz, naquele dia, para que a paz ficasse, recebam o Espírito Santo. Para solidificar a paz, o Senhor sopra o Espírito Santo. Recebam o Espírito Santo. Veja, nós nesse tempo pascal, vivemos sob o impulso do Espírito. Esta é a primeira parte do Evangelho. Segunda parte do Evangelho acontece num outro domingo, de novo reforçando. E olha, digo para vocês, o dia que, tudo bem, estamos na pandemia, número limitado, mas hoje tem Eucaristia para todos, mas é um número difícil, lockdown ainda em alguns lugares, mas no cotidiano, não perca uma missa por nada, não gazeie missa, porque às vezes gazeando a missa, nós vamos ser um Tomé. Coitado de Tomé, não creio que Tomé tenha sido tão turrão. João o escolheu para ser um modelo de toda a resistência a crer no ressuscitado. Mas ora, lembremos, na semana da Páscoa, eu preguei todos os dias, quanta dificuldade os discípulos tiveram, Maria Madalena, as tias de Jesus, Pedro, João, todos tinham dificuldade para entender a ressurreição. Mas João escolhe Tomé. E aqui, meus irmãos, o sinal do ressuscitado, a prova da sua ressurreição. Mas aos outros, ele mostrou as chagas. Tomé diz: eu quero ver também. É lícito esse pedido. Eu digo que nós, da devoção de Jesus das Santas Chagas, quem tem devoção de Jesus das Santas Chagas? Levante a mão, diga: eu! Eu! Então nós estamos no tempo pascal. Eu gosto de pensar que a devoção de Jesus das Santas Chagas nasce na Semana Santa, cresce na ressurreição, na semana oitava da Páscoa, os sinais do Cristo presente em nosso meio. E Jesus: Tomé, é importante para você tocar? Toque, meu filho. Não toque só nas minhas mãos, coloca o dedo na minha chaga. Mas o que eu quero, Tomé, é que você não seja incrédulo, mas fiel. Se tem algo que nosso Senhor quer mandar seu Espírito, quer que a paz esteja, nos se mostra nas suas santas chagas bendita, é para que não sejamos incrédulos. O Senhor está vivo, o Senhor está conosco, Ele ressuscitou, e por isso eu
confio em vós. Repita: Jesus, eu confio em vós. Eu confio na vossa misericórdia. Foi essa misericórdia. A misericórdia de Jesus de aparecer aos apóstolos, aos discípulos de Emaús. A misericórdia de Jesus de se deixar tocar por duas mulheres, que não é dito o nome, que o tocou nos pés e viu a chaga. A misericórdia de Jesus que apresenta-se a Tomé e se apresenta a todos nós: toque, mas tenha fé, tenha fé. Mas é verdade que Tomé tocou, mas no final Jesus fala para todos nós, ainda sobre Tomé, a profissão de Tomé: meu Senhor e meu Deus. É impressionante que quando João escreve, eu disse ano 95, Domiciano foi um dos imperadores de Roma, que espalhou suas estátuas por todo o império. Embaixo da estátua estava: meu Senhor Domiciano, salve. Quando Tomé professa isso e João lembra, é para dizer para todas as comunidades: não é Domiciano seu Senhor. Começaram as matanças. Não tenham medo de morrer, se acreditarem no Senhor, o teu Senhor é Jesus. Talvez nós precisamos entender esse contexto para repetir no meio de tantas dificuldades hoje: meu Senhor e meu Deus, meu único Senhor, minha única resposta, minha única força, eu confio em vós. Confio na misericórdia, confio no amor, confio no seu poder, confio. Mas Jesus fala para Tomé para lembrar a todos os tempos. Nós, eu e você, não tivemos a oportunidade de tocar as chagas de Jesus. Nós poderíamos dizer: bendito aquele que tocou, e o Senhor vai dizer: bendito aquele que creu sem tocar. É a nossa geração, que nós somos chamados a crer sem o vê-lo, sem poder tocar e colocar o dedo. Aí você vai dizer: mas isso não é suficiente. É, meu filho, é suficiente. A primeira leitura mostra um outro sinal do ressuscitado. A primeira leitura mostra exatamente aqueles que não conheceram Jesus, que não conheceram às vezes os apóstolos, mas era uma só alma, um só coração. E por terem feito a experiência, eles tiveram a vida transformada. Ah, então bem-aventurados aqueles que creram sem ver. A primeira leitura já teve comunidades que viveu assim. E nós somos estimulados a viver assim. Se é verdade, Jesus, eu confio em vós, se é verdade que confiamos na misericórdia, nós temos que ter uma vida, um posicionamento um tanto diferente do que vivemos. De que forma? É bem claro. Diz a primeira leitura: eles eram estimados por todos, ninguém passava necessidade. Então eu te digo, como nós cristãos nos posicionamos diante dos necessitados? Porque quem encontrou Jesus, não que vai vender tudo e vai viver como andarilho, mas os bens materiais não o dominam. Os bens materiais não é o que manda na sua cabeça. Tem, pode até ter, mas vive como se não tivesse. É essa a diferença. Isso é um sinal do ressuscitado. Já o viveram, e nós somos chamados a viver assim. Por isso,
não havia necessidade. Quem possuía terra, casa, vendia, levava o dinheiro, colocava aos pés dos apóstolos, depois era distribuído conforme a necessidade de cada um. Aqui mostra já uma comunidade que, sem ter visto Jesus, sem ter colocado o dedo nas chagas de Jesus, viveu desta forma. Pergunto, e nós? O que diria o Senhor de nós cristãos no dia de hoje? É claro que nesse momento nos bate um peso, porque estamos muito longe do que o Senhor pede, na vida pessoal, na família e até nossas comunidades cristãs. Estão muito voltadas para serem autorreferência de si mesmo. Nós estamos muito voltados, até damos uma esmola, mas essa esmola, ninguém questione os meus direitos. Eu dou quando quero, quando me sobra. Não era assim, e não é para ser assim. É por isso que nós contamos com a misericórdia. A misericórdia de Deus já estava desde a criação. A misericórdia de Deus, e eu comecei a homilia falando, evidenciada na paixão, morte e ressurreição, mas mais evidenciada foi pelo Papa São João Paulo II, quando estipula hoje, segundo domingo da Páscoa, quando o Tomé toca, estipula o domingo da misericórdia. Para quê? Para que nós não nos sintamos perdidos, descrentes, nós, a igreja que não viveu contemporâneo a Jesus, que não teve como Tomé a oportunidade de tocar nos dedos, no lado de Jesus, para que nós nos sintamos fortalecidos, que Deus é maior que os nossos pecados. É claro que Jesus se valeu de uma religiosa que teve uma vida brevíssima, morreu com 33 anos, mas que foi encarregada de lembrar o que talvez estava não esquecido, mas estava um tanto desvalorizado. Deus é misericordioso. E quando Jesus, o seu grande feito, pediu que fosse pintado o quadro, ele já começa pedindo uma festa da misericórdia, dizendo: eu quero essa festa da misericórdia, que sai das minhas entranhas, das entranhas de Deus. Você tem noção que é isso? Das entranhas de Deus saiu o mundo criado, das entranhas de Deus saiu a remissão da humanidade, das entranhas de Deus saiu Jesus ressuscitado. E ele diz que hoje é o dia que das suas entranhas sai misericórdia e perdão, a ponto de dizer, e aqui, meus irmãos, porque eu enfatizo tanto essa festa, enfatizo tanto esse momento, já o 8º ano que fazemos, repito, se não fosse pandemia, caravanas e caravanas, procissão luminosa, mas enfatizo, porque nosso Senhor disse: eu quero que as almas clamem a minha misericórdia, eu quero que os tomés incrédulos clamem, eu quero que as comunidades que não conseguem viver como está escrito nos Atos dos Apóstolos peçam a minha misericórdia, que as pessoas mais pecadores, e se os pecados são escarlate, quer dizer, vermelhos, hão de se tornar brancos como a neve. Então nessa misericórdia todos nos incluímos. Medo, portas fechadas, incrédulos, pecadores, todos nós nos encaixamos. E ele continua
a insistir nessa festa de misericórdia, da misericórdia. Então hoje, todos nós temos os nossos porões, todos temos, todos nós temos os nossos pecados, todos nós temos os nossos medos, nós temos as nossas gavetas bagunçadas da nossa história. Hoje é dia de pedir: Senhor, lance a tua misericórdia lá, no mais podre da minha vida, no mais frágil da minha existência, naquilo que eu me envergonho de mim, eu mostro com humildade, Senhor, para que a tua misericórdia lave e purifique. Então seremos bem-aventurados, alcançados pela misericórdia e pela força do ressuscitado. Jesus, eu confio em vós. De pé. Jesus, eu confio em vós. Mais uma vez. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Elevemos ao Pai das misericórdias com confiança as nossas preces. Ao final de cada prece, rezemos: Pai das misericórdias, atendei a nossa prece. Pai das misericórdias, atendei a nossa prece. Senhor, iluminai a vossa Igreja, que unidos a ela, possamos viver em comunidade com o Espírito de um só coração e uma só alma, nós vos pedimos. Pai das misericórdias, atendei a nossa prece. Senhor, ajudai-nos a superar as consequências da pandemia. Que o ressuscitado seja alegria renovadora em nossas tristezas e desesperanças. Nós vos pedimos. Pai das misericórdias, atendei as nossas preces. Senhor, concedei-nos que à luz da fé, pelas obras de misericórdia, toquemos o rosto de Cristo nos irmãos necessitados. Nós vos pedimos. Pai das misericórdias, atendei a nossa prece. Senhor, revigorai todos nós que vivenciamos o mistério da Páscoa e propiciai que na Eucaristia possamos manter uma vida de intimidade com Jesus ressuscitado. Nós vos pedimos. Pai das misericórdias, atendei a nossa prece. Atendei-nos, ó Pai, por teu Filho, no Espírito Santo. Amém. Apresentemos ao Pai das misericórdias os nossos dons e a nossa vida. Você que nos acompanha pelos meios de comunicação, participe da segunda etapa da campanha do telhado para cobrir a casa da Mãe de Guadalupe. Faça sua doação por depósito bancário e pela chave Pix que aparece em sua tela. Mais informações no site do Santuário. Cantemos. Eu creio no mundo novo, pois Cristo ressuscitou. Eu vejo sua luz no fogo, por isso alegre sou. Em cada pequena oferta, na força da unidade.
Irmãs, para que o sacrifício da igreja, nessa pausa restauradora na caminhada rumo ao céu, seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Deus, as oferendas do vosso povo, para que, renovados pela profissão de fé e pelo batismo, consigam a eterna felicidade por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação. Dar-vos graças sempre em todo lugar, mas sobretudo neste dia em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele é o verdadeiro Cordeiro que tira o pecado do mundo, morrendo, destruiu a morte, ressurgindo, deu-nos a vida, transbordando de alegria pascal. Nós nos unimos aos anjos e todos os santos para celebrar a vossa glória, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo, o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças, o partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida, o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e o sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso arcebispo José Antônio Perus, emérito Pedro, e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos falecidos. Lembremos de todos que morreram nessa última semana e os que morreram vítimas do Covid. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós. Dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, Nossa Senhora de Guadalupe, nossa Padroeira, São José, seu Esposo, providenciai, os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo,
toda honra e toda glória agora e para sempre. Amém. Filhos e filhas, confiantes, rezemos a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, Pai. Dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz de Jesus esteja com todos vocês. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Estende a tua mão, toca o lugar dos cravos e não sejas incrédulo, mas fiel. Aleluia. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salva. A Eucaristia nos fortalece para o testemunho da misericórdia divina. Façamos juntos a oração para a comunhão espiritual. Meu Jesus, eu creio que estás presente no Santíssimo Sacramento. Amo-vos sobre todas as coisas e minha alma suspira por vós. Mas como não posso receber-vos agora no Santíssimo Sacramento, vinde ao menos espiritualmente ao meu coração. Cantemos. Contemplar as cinco chagas de Jesus, eu vi o quanto nos amou e o provou na cruz. Ao contemplar a santa face do Senhor, em sua paixão vi uma forma de entender a dor. No peito aberto de Jesus crucificado, vejo os sinais de um Deus apaixonado. Raios que curam, purificam e incendeiam. Luz redentora que aquece e inflama a alma. Jesus misericordioso, diga, eu espero em vós, eu confio em vós, eu confio em vós. Jesus misericordioso, eu espero em vós, eu espero em vós, eu confio em vós, eu confio em vós. Jesus misericordioso, nome poderoso, neste nome há poder. Jesus misericordioso, misericórdia infinita de Deus Pai. Jesus crucificado, vejo sinais de um Deus apaixonado. Raios que curam, purificam e incendeiam.
redentora que aquece e inflama a alma. Jesus misericordioso, eu espero em vós, eu confio em vós. Jesus misericordioso, eu espero em vós, eu confio em vós. Jesus misericordioso, nome poderoso, neste nome há poder. De pé! Jesus misericordioso, misericórdia infinita de Deus Pai. Oremos. Concedei, ó Deus onipotente, que conservemos em nossa vida o sacramento pascal que recebemos por Cristo nosso Senhor. Amém. Queridos filhos, oitava festa da misericórdia. Por isso, até o meio-dia, aqueles que passarem pelo santuário, as missas já estão comprometidas com os fiéis que marcaram. Até às 12 horas, na lateral da igreja, poderão receber a Santa Comunhão. Gente, é domingo de misericórdia. É importantíssima essa Eucaristia. É tempo pascal. Venha celebrar conosco. Venha receber, rezando no rádio, rezando pela TV. Tudo ajudando você a receber a Santa Comunhão. Até às 12 horas. Gostaria de lembrar e chamar a atenção para as 15 horas, 3 horas da tarde, que é a hora da misericórdia. Eu estarei aqui pela TV Evangelizar, Rádio Evangelizar, YouTube Padre Manzotti, conduzindo a hora da misericórdia com o terço. Depois teremos pregação, adoração antes da missa e depois a Santa Missa das 18. Acompanhe na sua casa, pela TV, rádio e aplicativos. Lembrando, querido povo de Deus, que nós acabamos de lançar, em meio à pandemia, nós estamos vivendo uma batalha, estamos ou não estamos? Na vida do casamento, na vida profissional, na vida espiritual, eu posso dizer que eu tenho escutado muita partilha, como enfrentar a pandemia. Este livro, A Nova Batalha, em tempo de pandemia, entre o natural e o sobrenatural, foi lançado na segunda-feira, depois da Páscoa. Você encontra em todas as livrarias, que inclusive trouxe para assinar, eu já o assinei. Você encontra aqui em Fortaleza, encontra também em todas as livrarias do Brasil. A Nova Batalha em tempo de pandemia. Filhos queridos, Jesus, eu confio em vós, de pé. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. A bênção da casa, levante a mão direita. Tudo que se encontra nessa casa, os que nela entram, os que nela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. Que a bênção de Deus recaia sobre todos, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Uma salva de palmas a Jesus misericordioso. E Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio nesta fonte.